Abelhas sem ferrão. Com a meliponicultura em alta nas propriedades catarinenses, vamos mostrar um novo modelo de caixa para a criação de abelhas nativas. Confira os benefícios, tendo como matéria-prima a fibra de coco. Erva baleeira cultivada em vaso. Aprenda a fazer a muda e o plantio dessa planta alimentícia não convencional, tão valorizada por suas propriedades anti-inflamatórias. E ainda, ovinocultura em Santa Catarina. Com o mercado aquecido para a carne de cordeiro, a atividade volta a crescer e a chamar a atenção dos produtores. Olá a todos, programa de hoje iniciando com muito assunto bom no agronegócio catarinense. Sejam muito bem-vindos. Começamos a edição de hoje falando sobre um assunto sempre muito bem-vindo por aqui. São as PANCs, plantas alimentícias não convencionais. A erva baleeira é uma espécie muito popular, principalmente nas regiões litorâneas, e utilizada para curar ferimentos e inflamações. Ela é também valorizada na cozinha como tempero. Que tal ter essa planta em um vaso perto de você, onde você costuma preparar os alimentos? Essa é a dica prática de hoje da extensionista social da EPAGRE, Sônia Bortolanza, que trabalha no Centro de Treinamento de Chapecó. Acompanhe! Oi pessoal, vocês conhecem a erva baleeira? Nós vamos ver hoje a erva baleeira aqui, ó. A erva baleeira é uma planta que nós utilizamos na alimentação como tempero. No meio rural, ela é muito utilizada no tempero da alimentação, tá? Adicionando ao sal grosso junto com ela, triturando depois de seca as folhas. E o pessoal conhece ela também como caldo de galinha. Hoje eu não vou mostrar para vocês ou falar sobre as propriedades dessa planta. Hoje o que nós vamos fazer é ensinar vocês a produzirem a muda da baleeira. Então eu vou mostrar para vocês aqui numa toceira mais jovem de como que nós vamos fazer essa muda. Eu retiro um galho, eu faço alguma retirada de algumas folhas. Está pronta uma muda. Agora, eu vou mostrar para vocês como nós vamos plantar a muda de baleeira aqui num pequeno espaço, tá? Nesse vaso. Assim como eu posso fazer o plantio dessa muda de baleeira lá na horta, se eu tiver o espaço. Então, primeiro vem a terra, bem aerada, que daí dá condição da umidade permanecer no solo para dar vida e formação da raiz e essa muda pegar. Um lembrete importante é assim, ó, que nesse vaso e nessas mudas que eu for colocar aqui, primeiro que o vaso precisa ter furos no fundo, ó, para a água poder drenar e a terra não ficar compactada e matar a minha mudinha. Outro detalhe importante, qualquer planta precisa de sol. A baleeira precisa de sol, precisa de água e precisa de uma terra de boa qualidade. Se você não tiver um local para ir buscar essa terra, não tem um sítio, pode comprar em qualquer agropecuária. Então, agora que nós estamos já com as mudas, feita a limpeza delas, estão prontas para o plantio, vou mostrar para vocês como que o plantio é tão simples dela. Abro uma pequena cova, coloco a muda, chego à terra, aperto bem com os dedos. Está plantada. Vamos para a próxima. Abro a covinha, coloco novamente a mudinha aqui. Aperto novamente o solo, está plantada. Essa planta não vai ficar só desse tamanho, gente. Depois que ela realmente pegar no solo e enraizar, ela vai brotar. E aí você vai consumi-la. Tu vai cortando com a tesoura os brotos que vão surgindo, as folhas, para o teu consumo na alimentação. Não tem como deixar essa planta crescendo à vontade, porque ela é uma planta que vai crescer muito na horta, né? Quando eu tenho um canteiro menor, que é um vaso, eu preciso ir fazendo as podas. Conforme vão surgindo os brotos, eu vou cortando e vou consumindo na minha alimentação como tempero. E lembrando dos cuidados que eu devo ter sempre, sol,
e água. Bom, para finalizar, pessoal, o meu desejo para vocês de sucesso com essa forma de plantio de plantas, de temperos para os pequenos espaços, para os apartamentos ou varandas, ou até mesmo numa horta, isso também se aplica, tá? E em breve estaremos voltando com novos temperos que podem ser utilizados na nossa alimentação. No próximo bloco, o crescimento da ovinocultura em Santa Catarina. Setor volta a despontar como boa alternativa de renda, também em pequenas e médias propriedades. E ainda hoje, um novo modelo de caixa melípona, feita com fibra de coco. Ela oferece mais conforto térmico às abelhas nativas. Fique com a gente, já voltamos! Santa Catarina tem tradição na ovinocultura. A criação de ovelhas, muito comum nas fazendas para a produção de carne e de lã, desponta como uma alternativa econômica viável também para pequenas propriedades. Nosso estado é importador de carne de cordeiro. A nossa equipe foi até a Estação Experimental de Lages e mostra a pesquisa da EPAGRE nesse importante e promissor segmento produtivo. A criação de ovelhas é uma das atividades do agro que volta a despertar o interesse dos criadores catarinenses. Isto porque, além da carne, os ovinos fornecem a lã, o pelego e o leite. Santa Catarina importa carne de cordeiro de outros estados. Está aí, então, mais uma opção de negócio viável para as pequenas e médias propriedades rurais. Bem, aqui na Estação Experimental, analisando a atividade da ovinocultura e observando os principais gargalos que ela apresenta hoje, nós estamos desenvolvendo aqui dentro da Estação Experimental experimentos na área de reprodução, na área de sanidade e na área de nutrição. Na área da nutrição, estamos trabalhando com a introdução de trevo nas pastagens e verificando qual é o ganho animal por hectare e por animal. Mas também observando a transferência de gosto, né, que esse tipo de forragem pode colocar dentro da carne dos borregos. Então, junto com a UDESC, com o CAV UDESC, nós estamos trabalhando aí essa questão do trevo. Dentro da estação experimental, nós estamos na área de reprodução animal, a introdução de uma segunda época de monta, né, atacando aquele gargalo da oferta estacional somente no final do ano, então podendo o produtor ter uma segunda época de oferta de animais no mercado. E também na área de sanidade, e por último na área de sanidade, nós estamos trabalhando a área de controle de parasitas com a utilização da homeopatia. Regiões catarinenses como Oeste, Planalto Serrano e Planalto Norte têm tradição na criação de ovelhas. O manejo dos animais faz parte da rotina de muitas propriedades rurais. Hoje o estado conta com um rebanho ovino de 339 mil cabeças. Olha, a atividade é uma atividade simples de condução, mas ela requer muitos cuidados, né, na criação de ovinos. É um animal que ele precisa um pouco mais de sensibilidade na criação. Mas a propriedade típica catarinense, o produtor catarinense, tem já essa vocação, né, para a criação. As pequenas propriedades já passaram uma boa parte delas por outros sistemas de criação, tipo suinocultura e avicultura. E o nosso produtor está muito capacitado, né, para produzir ovinos na sua propriedade. Ela vai exercer uma atividade a mais dentro da propriedade e que pode agregar em muito com valores, né? E quais os produtos que podem ser obtidos a partir da ovelha e que podem gerar renda para a propriedade rural? Bem, além da carne, né, do borrego,
na época de abate, a ovelha ainda pode produzir a lã, né? Apesar de que a maioria das raças que se produz em Santa Catarina são raças para carne, mas tem um outro produto de oferta que é o pelego. É bastante apreciado o pelego, hoje ele não é utilizado só em montarias, mas em artesanato de diversas formas. Então nós teríamos a carne, a lã, o pelego e em algumas propriedades com animais um pouco mais especializados até o leite de ovelha. Algumas ovelhas aqui da Estação Experimental de Lages estão parindo mais de 3 filhotes, até 5. Como elas possuem só 2 tetos, alguns deles precisam ser alimentados separadamente por mamadeira. Tradicionalmente, aqui na região, esses filhotes são denominados guaxos, porque são criados separados de suas mães. Aqui na Estação Experimental, esses cordeirinhos recebem toda a atenção e são criados com muito carinho. Logo, eles vão se juntar aos demais e reforçar o rebanho de ovinos da unidade de pesquisa. E qual é o retorno que o produtor tem investindo na criação de ovelhas? O que que ele pode obter com essa atividade? Olha, na verdade, assim, existe na ovinocultura alguns gargalos que se dizem respeito principalmente à época de oferta do produto, né? Que a ovelha é uma poliestra estacional, então ela entra em cio e outono e cria no começo da primavera. Então, um dos gargalos seria essa questão, né, do produto ser ofertado só numa época do ano. Mas a rentabilidade que tem, usando as técnicas que hoje é possível, nós podemos conseguir fazer com que a ovelha produza em duas épocas diferentes, né, durante o ano, e que a quantidade de cordeiros nascidos por ovelha pode chegar a 3 a 4 por ano. Então a rentabilidade é uma rentabilidade bastante interessante, é um animal que te põe lucratividade com relativamente fácil de trabalho. Estimativas da Epagri-Sepa apontam que somente a produção de carne ovina possui um valor bruto da produção de cerca de 35 milhões anuais em Santa Catarina. Bem, após um período de decréscimo, por coincidência de diversas entidades que estão interessadas na retomada, a gente acredita que há um impulso, vai haver um impulso na produção de ovinos, né? Há um interesse de diversas entidades em que as propriedades típicas catarinenses, essas pequenas e médias propriedades catarinenses, vão ter a oportunidade de ter mais essa atividade dentro dos seus produtos ofertados no comércio. A seguir, fibra de coco e bioplástico. Assim são confeccionados esses novos modelos de caixas melíponas. Confira a ideia desse criador de abelhas sem ferrão e todas as vantagens do sistema. Os detalhes depois do intervalo, não saia daí. Santa Catarina está entre os maiores produtores e exportadores de mel do Brasil. Em produtividade, o estado é o campeão, com média de 68 quilos por quilômetro quadrado, contra 4,8 quilos da média nacional. No último ano, em todas as regiões catarinenses, houve aumento do número de cadastros de apiários, mas principalmente de meliponários, que são as colônias de abelhas nativas, também chamadas de indígenas ou abelhas sem ferrão. É sobre elas que falamos agora, mostrando um modelo de caixa melípona
feita de fibra de coco e bioplástico. Nós viemos ao município de São Francisco do Sul, litoral norte catarinense, para conhecer as caixas melíponas confeccionadas em bioplástico e fibra de coco. Esse produto foi confeccionado e desenvolvido por um meliponicultor local com acompanhamento da Epagre e tem como principal benefício o conforto térmico para as abelhas. Então a gente sempre foi lutando por procurar materiais alternativos à madeira, né? Além dos outros problemas que a gente tem com a madeira, como apodrecimento, proliferação de fungos, bactérias e assim por diante, e a durabilidade também, né? Mas assim, a gente foi criando meios alternativos para isso. Então a gente passou por vários materiais, entre isopor com cimento, cimento com vermiculita, materiais fibra de vidro e tal. Mas nada era tão natural, né, que chegasse ao ponto de ser sustentável. Até que a gente conseguiu desenvolver esse material, onde ele fecha um ciclo completo da sustentabilidade. Eu sempre falo que fecha um ciclo porque é muito bacana. Imagina que uma abelha, ela precisa de um local para morar. Mas o maior benefício dessa abelha para a natureza é a polinização. Então ela sai, poliniza a flor de um coqueiro, esse coqueiro vai produzir um fruto. Esse fruto vai fornecer alimento para nós e o resultado, que seria o restício desse fruto, que é a casca do coco, né, e algumas gorduras dali, a gente transforma em casa para as abelhas. Então a gente fecha o ciclo, onde a gente tem a polinização, o resultado, que é alimento para as pessoas, e o que sobraria desse resultado a gente transforma em casa para as próprias abelhas. A fibra do coco é adquirida de empresas que extraem a água e a polpa branca do fruto. Essa fibra passa por tratamento para retirada total de resíduos. Já o bioplástico, usado para garantir resistência ao produto, é derivado de fontes renováveis e materiais biológicos ou vegetais. Essa composição assegura uma colmeia 4 vezes mais isotérmica que as caixas convencionais de madeira. Uma vez que as abelhas gastam menos energia, né, para estar aquecendo o ninho ou botando defesas como o gel própolis para tapar frestas e tal, sendo que a caixa ela é toda feita com encaixes, então não precisa o uso de fitas, né, o que facilita muito. Nada mais é do que um modelo ímpar, né, que são caixas modulares, o que facilita a divisão por módulos, que seria o método da menor interferência da colônia. A gente consegue multiplicar a colônia só dividindo por módulos, que até hoje é o melhor método viável para a criação de abelhas e para a preservação, mas como também para a produtividade. Então, se a abelha não gasta energia se defendendo ou gastando energia, quando eu falo gastar energia é consumir mel, porque o alimento energético da abelha é o mel. O proteico, que é da cria, é o pólen, né? Então, se um dos objetivos do produtor é produzir mais mel, então a caixa acaba proporcionando isso, porque a abelha gasta muito menos energia no campo, né, para aquecer na colônia, para aquecer ninho e tal. Então, ela se preocupa aí ao campo simplesmente para coletar alimento e armazenar. Coletar e armazenar. Isso traz um benefício e um ganho de produtividade gigantesco. O formato cilíndrico também não é por acaso. Depois de muito estudo e inúmeros testes com outros moldes, Ramon chegou ao modelo que considera ideal para que as abelhas desenvolvam suas colônias. Mas por que se busca cada vez mais cilíndrico? Porque o natural para abelhas sem ferrão, para as abelhas nativas, é nidificar dentro do tronco de uma árvore. Então, quando a gente coloca numa caixa quadrada, a gente vai observar ao longo do tempo que ela não utiliza os cantos na área de ninho.
Ela vai na natureza e começa a coletar resinas e barro, alguns materiais, faz o tal do geoprópolis e começa a deixar essa área cada vez mais redondinha, né? Então imagina uma abelha, durante a sua vida toda, uma abelha dura muito pouco tempo, né? Então durante a sua vida toda ela é capaz de produzir uma colherinha daquela de café de mel, uma abelha, durante a sua vida toda. Então imagina gerações e gerações coletando material na natureza para poder deixar essa estrutura mais cilíndrica, né? Então se a gente observar pelo lado da abelha, né, por que não já oferecer o que é natural para ela? Mais comodidade e conforto para as abelhas, mais facilidade aos criadores. Esse modelo de caixa, com durabilidade de cerca de 20 anos, também ajuda no manejo e manutenção do meliponário. Para fazer uma verificação, basta simplesmente tirar a tampa da caixa, fazer a verificação, porque não tem mais geoprópolis. O geoprópolis fica na tampa, né? E isso aqui é um tipo de proteção das abelhas também, onde elas controlam a temperatura e a umidade. Então aqui tem um respiro, um sistema de respiro, onde o ar sai, os gases da colmeia saem por aqui, porque há fermentação de mel, de pólen, então é natural que saiam gases da colmeia. Eles saem por aqui e saem por furos através dessa outra tela aqui. São telas de proteção para não entrar formiga, forídeos ou outros insetos, né, que poderiam ser prejudiciais para a colônia. E ela faz o seu geoprópolis aqui, abrindo ou fechando os furinhos dessa tela conforme a sua necessidade. Então, quando a gente abre uma caixa eretama, a gente faz a verificação e devolve essa estrutura. Isso também ajuda na economia de energia dela ter que refazer aquele batume de geoprópolis que a gente teria que quebrar numa caixa convencional. O Ramon, que hoje todo mundo conhece como meliponicultor, é praticamente referência em toda a região, ele é chamado até para dar cursos ali sobre a criação, mas ele, a função dele mesmo, ele é pescador artesanal, foi quando nós conhecemos, e ele começou a trabalhar com as abelhas e foi se apaixonando, foi desenvolvendo atividade, ele começou então a testar novos modelos de caixa, até pela durabilidade da caixa de madeira, que ela durava 2 anos, tinha de mudar. E o meliponicultor, assim, que geralmente é uma segunda atividade, não é a atividade principal deles, ele tem que ter menos tempo para trabalhar. Então, quanto mais independente, quanto menos precisar mexer nas caixas de meliponicultura, mais conforto para ela, é melhor elas vão ficar produzindo. A iretama, nome atribuído a esse modelo de caixa, significa Casa das Abelhas em Tupi-Guarani. E os desenhos aplicados na parte externa são símbolos indígenas que representam as palavras cuidado, amor e proteção. Significados importantes quando estamos falando das abelhas nativas do Brasil, com mais de 300 espécies e tão valiosas para a polinização. Uma garantia para o equilíbrio, a reprodução e a biodiversidade na natureza. Olha, mais informações sobre esse modelo de caixa de criação estão disponíveis no perfil Meliponário Airetama, presente nas redes sociais. O SC Agricultura de hoje chega ao fim, mas os nossos vídeos seguem movimentando o canal youtube.com/epagretv. As contas oficiais da Epagre também te deixam atualizado sobre tudo que é notícia no agronegócio catarinense. Semana que vem tem mais. Obrigado por estar com a gente. Tchau!